A Ponte Ercílio Luz é uma das estruturas mais emblemáticas de Florianópolis, Santa Catarina. Construída entre os anos de 1922 e 1926, ela é uma ponte pênsil que conecta a Ilha de Santa Catarina ao continente. Com um comprimento de aproximadamente 820 metros, a Ponte Ercílio Luz foi um marco de engenharia à época de sua construção, sendo uma das maiores pontes pênsis do mundo. Ela foi nomeada em homenagem ao governador Ercílio Luz, que teve um papel importante na sua concepção e realização. Ao longo dos anos, a ponte tornou-se um símbolo importante para Florianópolis e para todo o estado de Santa Catarina. No entanto, devido ao desgaste natural e à necessidade de reparos estruturais, a ponte ficou fechada para o tráfego de veículos desde 1982. Yeah, and when I pull up to the scene, I wonder what the hell is the cost. And yeah, I know you've never seen nothing like this before. Yeah, but this is different. Yeah, I deserve to find some self-comfort. So find a way to... Since we will find a way.